Quando nossa filha mais velha, Jen, voltou para casa após dar à luz a sua terceira filha, fui até sua casa para ajudá-la. Decidimos que a Jen precisava de repouso mais do que qualquer outra coisa. Por isso, a melhor ajuda que eu poderia oferecer seria levar sua outra filha, Chloe, para minha casa, para que sua mãe e sua nova irmãzinha tivessem alguns momentos de descanso. A vovó chegou! Ah! Tá pronta para ir brincar um pouquinho na casa da vovó? Uhum. Muito bom. Muito obrigada, mãe. Obrigada mesmo. Ah, por nada. O mais importante é que você descanse. Eu vou trazer a Chloe de volta hoje à noite e vamos ajudar a preparar o jantar. Obrigada, que bom. Okay, tchau, vamos Chloe. Lá? Divirta-se com a vovó. Tá animada? Muito bem. Vamos lá. Consegue subir e sentar na cadeirinha? Vovó. Chloe, você tem que ficar sentadinha com o cinto de segurança, senão não podemos ir para casa da vovó. Posso dirigir, vovó? Chloe, você precisa ficar sentada com o cinto de segurança. Vamos. Chloe. Chloe, se ficar sentadinha com o cinto, assim que chegarmos à casa da vovó, vamos brincar de massinha. Não? Ok. Se você ficar sentadinha com o cinto, podemos fazer pão quando chegarmos à casa da vovó. O que acha? Ok, Chloe. Se ficar sentadinha com o cinto, podemos parar no supermercado e comprar um pacote de balas. Combinado? Lá estava eu disputando com uma criança de 3 anos de idade, e eu estava perdendo. Não podíamos passar o dia sentadas no carro e não era seguro dirigir com ela em pé. Fiz uma oração silenciosa e ouvi o espírito sussurrar: ensine-a. Chloe, eu estou usando esse cinto de segurança porque ele vai me proteger. Mas você não está usando o seu cinto. E eu vou ficar muito triste se você se machucar. Você quer que eu use o cinto porque você me ama. É isso mesmo. Vem aqui, eu vou te ajudar. Agora, Chloe, você vai ficar sentadinha com o cinto? Uhum. E ela ficou durante todo o percurso até o supermercado para comprar um pacote de balas. E também ficou sentada com o cinto todo o caminho do supermercado até minha casa, onde fizemos pão e brincamos de massinha, porque a Chloe não tinha esquecido. Podemos sentir que, às vezes, as leis de Deus restringem nossa liberdade, tiram nosso arbítrio e limitam nosso crescimento. Mas ao buscarmos mais entendimento e permitirmos que o Pai nos ensine, começamos a ver que suas leis são uma manifestação de seu amor por nós e que a obediência às suas leis é uma expressão de nosso amor por Ele.